Olá, meu amigo trader, como que você está? Nesse vídeo a gente vai fazer uma operação day trading em conta real para um robô que pode ser utilizado na Derive.com e também para Binary. Então, Binary.com e Derive.com podem ser utilizados compartilhados os mesmos robôs, você podendo lucrar com tranquilidade. Temos vários clientes que fizeram a conta na Binary.com e uma conta na Derive.com. Achei muito legal isso. E eles ficam operando nas duas com o mesmo robô. Muito interessante. Você que não conhece o canal, todo dia a gente traz operações em conta real, robôs gratuitos, estratégias e muito mais conteúdos. Se você gosta de receber conteúdos gratuitos, robôs, estratégias e operações em conta real, a gente solicita que você confirme que você ativou a inscrição. Se inscreva no canal, clique no sino de notificação nesse momento. Não vai doer sua mão e você ajuda muito a gente. E cada conteúdo nosso, olha só, vai aparecer, vai sinalizar para você um super conteúdo sempre em conta real para vocês, ok? É o único canal que opera todo dia em conta real e o maior canal do Brasil. São 10.300 inscritos só com vídeos da Binary.com e focados agora na Derive.com, que são a mesma plataforma. Então, é o maior canal disparado de conteúdo, são mais de 800 vídeos e somos referência internacional na produção de robôs. Você que não me conhece, meu nome é Tarek, eu estou aqui para somar, para ajudar você. Então vamos de operação sem enrolação. Só sinalizar para a galera que está entrando, a gente tem que avisar porque a galera fica em dúvida. Sempre tem o cadastro para vocês fazerem na corretora. Faça o cadastro na Derive por esse link que vocês vão receber o meu suporte, um robô gratuito e muito mais conteúdos. E aqui tem meu treinamento grátis, meu curso binary.com, derive.com. São mais de 30 robôs, são mais de 30 estratégias manuais em conta real. Então é só você clicar aqui, ó, nesse link, você vai ser redirecionado para a página. E aqui já é o meu treinamento. É só você dar o play, são 43 minutos de operação, de aula, conteúdo em conta real, mostrando para vocês a verdade. Então, totalizando ali, tem mais de 400 horas em conteúdo, para você ter ideia. E tudo de forma gratuita, você não precisa gastar nada. Depois que você assistiu o vídeo, entendeu como que funciona, gerenciamento, operação, etc., você pode clicar em Quero os Robôs, coloque seu e-mail, que em instantes vai chegar para você, ok? E voltando aqui rapidamente, tem links importantes na descrição, como fazer cadastro na Derive.com, como depositar essa cara na Derive.com. E até quero perguntar, vocês querem que eu faça cada day trade do dia e faça um saque no dia? Escreve nos comentários se vocês querem ver eu fazendo saque todos os dias, que eu faço para vocês sem problema nenhum. E melhores robôs lucrativos na Binary.com, robôs mais lucrativos em conta real, várias playlists. E se você busca conquistar sua liberdade financeira, temos o nosso treinamento Master, o PlatesTrader.com, que aqui eu mostro meu treinamento, como eu opero, como eu conquistei minha liberdade financeira, como eu conquistei tudo que eu tenho hoje e não tenho dívidas. Em 2019, 2020, estou zerado de dívidas. Então, o nosso treinamento com robôs, que é o treinamento mais cobiçado, a galera tem gostado, tem fazendo, tá, e tem feito, fazendo muito dinheiro. E eu recebo comentários direto, eu posto nos grupos, podem adquirir que vocês vão gostar. E esse treinamento em conta real, que você vai receber 15 robôs, 15 aulas em conta real, do maior trader da Bahia do Brasil, o único que opera todo dia em conta real, por apenas 12 de, preste atenção, 12 de 59,70. Para de quebrar sua banca, para de ser enganado. Por apenas 12 de 59, você vai aprender com o maior trader da Bahia do Brasil, o único que opera todo dia em conta real. Quer fazer um investimento? Faz investimento quem está botando a cara, quem está mostrando resultado, quem está operando todo dia para vocês. Então é só vocês clicarem em comprar aqui, já vão ser redirecionados, escolhe boleto, 597 ou 12 de 59,94. Deixem de sair um final de semana para fazer um investimento em vocês, para vocês pararem de quebrar banca e terem de fato uma renda extra, tá? Então vamos, vocês já entenderam como é que funciona, o canal trabalha com a verdade, o papo sempre reto. Eu vou voltar para a conta virtual, depois para a conta real, e a gente vai utilizar um robô que a galera cansou de escrever nos comentários. Se você tem um robô em específico, quer que a gente utilize aqui, coloca nos comentários que a gente faz um vídeo para você. Coloca o seu nome e qual robô que você quer. Vou voltar para a conta real. E vamos lá. A Larissa, cara, uma trader girl, gente boa pra caramba. Ela tá com uma banca de 80 dólares. E ela, Plets, qual é a minha meta? Sempre a gente vai seguir a planilha do canal Plets Trader, que é a planilha mais segura do planeta. Todos os traders que seguem essa planilha conseguem bater a meta. Deixa eu beber água que eu tô morrendo. E para essa banca de 80 dólares, já tem exatamente o que a planilha solicita, ó. Banca de 80 dólares, a meta é 1,24 dólar. No canal Plets Trader, o maior canal do Brasil, a gente trabalha com metas diárias e não percentual. Não tem lógica
você acreditar em alguém que fala 5, que faz, dizem que ele faz 5, 10%. Isso não existe. Ele está te enganando. Porque se você utilizar bem juros compostos, 5%, 5%, 5%, você quebra o planeta. Então aqui a gente trabalha com metas diárias. Quanto menos você ficar no mercado, mais seguro, mais protegido vai estar você e a sua banca. Então, para uma banca de 80 dólares, a meta diária é $1,24. Então, no valor inicial, eu vou botar 80. Eu já tenho o meu limite de perda. O que, que é isso? Se o robô começar a tomar a loss, o que, que é a loss? É perda. Ele perdeu 1, 2, 3, 4, 5. Chegou nesse valor aproximado, não tem problema, você pausa. A gente só vai operar no dia seguinte. Se você tiver certeza, você pode operar um outro horário, mas eu indico no dia seguinte. E aqui a gente seleciona essa meta, foi batida sim ou não. Já que você já entende como funciona a planilha, foi feita com embasamento de mais de 1.800 clientes. Então, quer bater a meta? Utilize essa planilha, ela é exclusiva de quem faz o nosso treinamento, adquire o nosso robô ou faz o cadastro na Binance.com pelo nosso link ou derive.com, ok? Então, o primeiro passo que vocês têm que entender é que já estamos em conta real e eu vou ligar o robô Pantera. A gente sabe, aqui são os nossos robôs oficiais. Plet, você tem tanto robô, quantos robôs você usa por dia? Eu utilizo em média 5, 10 robôs por dia. Eu sou apaixonado nos meus robôs pares e ímpares. E é assim que eu faço grana. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar com o bot Pantera, tá aqui. O Pantera é um robô par e ímpar que trabalha com o sistema do canal Plet Trade de proteção e vocês vão conhecer ele agora. Peço só que vocês deixem um like, deixa eu arrumar uma webcam. Algum screen aqui, ó. Beleza, foi. E a primeira entrada do Pantera, ele utilizou a sequência e tomou loss. Só que olha só que legal essa sequência de loss que ele pega e por que, que você vai adquirir o bot Pantera. Deixa ele em operação. Começamos a segunda maravilhada, olha só. Linda demais essa operação. 4 loss. Beleza, já mostramos como é que funciona o Pantera. Ele na quarta loss, você pode ver que ele parou. Por que, que ele parou? Se ele entendeu na programação que a gente configurou que ele está perdendo, que as sequências dele estão tomando loss, ele pausa por um determinado tempo e depois ele entra novamente. Mais uma estratégia do Pantera. Eu estou muito tempo sem utilizar o Pantera. Muito tempo mesmo. Mas 1, 2, 3, 4 loss. E outra coisa que não sei se vocês observaram, ele perdeu 4 vezes e só apostou $1,60. Vocês não entenderam? Eu vou explicar para vocês o que, que aconteceu aqui. Plants, por que, que o meu robô, quando perde 4 lotes, está quase 7 dólares? E o seu só está 0, o seu só está $1,60. Porque o nosso robô, ele trabalha com o sistema de proteção do canal Plants Trade, que é pioneiro. Por isso nós vendemos mais de 1.800 robôs. Somos referência internacional. Canais de vários lugares do país e do planeta utilizam os robôs do canal Plant Trade, tentam copiar o nosso conteúdo ou então pedem ajuda. E isso é extremamente normal, porque nós estamos no topo. Então a gente já espera isso. E o robô pode observar que ele sempre vai recuperar o que perdeu. Então ele perde 0,35, ele não aposta 0,70 que vai dobrar. E aqui eu estou em conta real, eu não manipulo conta, eu não preciso fazer isso. Eu confio nos meus robôs, estou em conta real e eu mostro para vocês. Quando vocês abrirem vídeos de YouTube, que a pessoa já fala, galera, fiz R$400, fiz R$300, você vai ser enganado, você vai perder. Porque se você faz R$400 todo dia, meu amigo, são 12 mil mensal no mínimo. Você precisa fazer canalzinho no YouTube? Fala pra mim. Pelo amor de Deus, né, gente? Vamos parar de ser enganado, vamos parar de ser corrompido dessa maneira, né, gente? Por favor. E olha só, 0,69... que o bot Pantera já fez e pegou uma sequência linda de loss. E eu adoro pegar loss porque faz parte. Aqui a gente não mostra operações bonitas para iludir você, não. Aqui a gente trabalha com a verdade. Você vai adquirir um robô nosso, você está sujeito a pegar loss. E se você não acredita no nosso trabalho, tem vários canais no YouTube milagrosos que te dão robôs que fazem 5, 10%. E compre os robôs deles, utilize na conta real. Pega todo o salário de você e coloca na banca. Porque se o robô faz 5, 10% é bom demais, não é? Muito bom. Ih, caramba, ó. Batemos $1,62, mais do que a nossa meta. Aqui já foram mais de 10 reais, só para mostrar o desempenho do bot Pantera. E você pode ver que pegamos muitas loss, pegamos muitas wins.
bem-vindo a Binary.com. Se você não quer arriscar seu dinheiro em opções binárias, na plataforma Binary.com você pode jogar bingo, que é mais seguro, jogo da velha, dominó, não tem problema nenhum. Se gostou do Bode Pantera, não sai que eu tenho um presente para você agora. Se você gostou do Bode Pantera, você pode adquirir ele. Entre em contato comigo, pode parcelar em 12 vezes pelo PicPay, nem até lá escolher o depósito bancário. E, se for depósito bancário, eu tenho um mega desconto para você. Não acredito? Me chama no privado. E se você gostou, escreve nos comentários qual robô que você quer ver para o próximo vídeo. E deixe o seu e-mail e o seu comentário nos vídeos para participar dos sorteios. A cada 100 comentários, sinaliza para mim e eu vou lá e sorteio bancas e robôs gratuitos. Sempre sorteio mais de 5 mil reais. Então, deixe o seu comentário e eu espero que você tenha gostado desse robô Pantera do canal Flash Trader. Galera, valeu!